senhor presidente, senhores vereadores. Senhor presidente, aquele caso que aconteceu aquele dia aqui, na campanha da fraternidade, com o advogado, inclusive é do seu partido, advogado. E eu queria saber, porque semana passada nós conversamos já a respeito da explicação judicial, porque ele ia dar uma explicação aqui para a gente, saiu para viajar, acabou não fazendo. O que eu quero saber de Vossa Excelência, se o senhor puder me responder, é qual que está sendo a dificuldade, visto que já foi assinada por 17 vereadores, de mandar essa explicação judicial, que eu e o vereador Marcos estava na sala de Vossa Excelência e o senhor falou que ia mandar na quinta-feira, às 14h. Então, é o seguinte, eu só queria entender qual está sendo a dificuldade, porque eu quero saber, e na explicação que ele nos mandou, ele não falou quem é. Então, eu queria saber quem é, primeiramente, quem é. Como ele não fez e está no exterior, e o senhor, o vereador Marcos, estava junto comigo, o senhor sabe do que eu estou falando, e eu preciso saber, a partir desse momento, qual está sendo a dificuldade de se mandar essa explicação judicial se os 17 vereadores assinaram. Era isso, senhor presidente. Muito obrigado.